7:40. Perdeu Tatinho na cara do gol lá dentro! Gol do Corinthians! Comemora o Corinthians, Tatinho! Número 2, joga pra rede! Tatinho, assina, meu garoto. Vários ângulos, ó, roubada de bola. Dormiu no ponto, Caio Torres. E o Tatinho ligadão, bota o primeiro pro Timão. Todo no campo ofensivo, Tubarão. Tocou pra trás, perdeu. E agora, ó, o chute de longe, lá dentro! Gol do Corinthians, é do Alan. O Corinthians amplia! Alan, tá bom de mira ou não tá? Tá bom de mira ou não tá? Faz o segundo do Corinthians. 2 Corinthians, 0 Tubarão.